Separar o lixo, reciclar, parecem atitudes que já estão incorporadas no dia a dia das pessoas. E engano, só para se ter ideia de todo o volume de lixo coletado em Florianópolis, apenas 5% segue o caminho da reciclagem. Sem falar nos impactantes resíduos da construção civil. Como o arquiteto pode contribuir para ajudar a alterar este quadro na construção de casas e condomínios? Pensando em fazer a sua parte, o setor de sustentabilidade da Regional da Associação Nacional de Escritórios de Arquitetura organizou a palestra Resíduos na Construção Civil para conhecer melhor a realidade de Florianópolis. Então esse evento específico, que a gente convidou a Flávia e o Olavo, é para estar relatando também para nós a nossa realidade como cidade, o que, que realmente a gente tem na cidade para poder estar reciclando os resíduos das obras e o que, que ainda não tem, o que a gente pode estar planejando para fazer até como grupo, né, o nosso de sustentabilidade, para estar aumentando essa consciência e fazendo algo para realmente para os resíduos da construção. Flávio Orofino, que é gerente do departamento técnico da Concap e tem experiência diretamente com a gestão sustentável do lixo, levou um recado aos profissionais presentes na palestra. Então, a gestão sustentável é a gente poder atender os três R's que a gente chama, né? Que é a redução, ou seja, gerar pouco, mas aí gerou reutilização, se não reciclagem. E por último, então, encaminhar para o aterro sanitário ou a incineração. Então, falando nisso, a gente pode dizer que 80% de tudo que é produzido na cidade poderia ser reciclado, certo? E hoje esse número está em 5% na nossa cidade. Então falta muito, tem muito trabalho pela frente. Então essa é a questão que a gente vem trazer hoje aqui também, é mostrar todos os números, como hoje funciona na cidade, todo o caminho do lixo, como a gente chama, né? E a partir daí, como que um projeto arquitetônico, quer dizer, como o arquiteto pode participar, colaborar para que a gente possa aumentar esse número, né? Facilitando mais a vida de quem vai participar e separar para a coleta seletiva. E qual que é o recado que tu passa para eles, então? O que, que eles podem fazer para ajudar a melhorar essa questão então, do lixo na cidade? Nós estamos falando aqui de Florianópolis, basicamente, né? É. Então, na concepção do projeto, é facilitar, quer dizer, possibilitar que a pessoa seja fácil para ela, na casa dela, separar esse material, esse lixo, a reciclagem. No próprio condomínio, prever... Quem sabe por que não a compostagem, uma área comunitária, uma horta comunitária para usar o composto. Flávia cita a experiência do Canadá como exemplo a ser seguido no tratamento com o lixo. É importante que o projeto arquitetônico estabeleça a estrutura física, o fluxo deste resíduo para facilitar a reciclagem. O profissional precisa preparar o ambiente doméstico ou comercial para ajudar a incorporar esses hábitos. Seriam dois pontos, então, um em relação ao próprio projeto arquitetônico, né, facilitando isto, e o outro também política pública, por exemplo, a Concap, a Prefeitura, tem políticas voltadas para isso, seriam esses dois caminhos juntos. Exatamente, exatamente, os caminhos têm que estar juntos. A política pública em termos de legislação mesmo e de estrutura, de infraestrutura, tem que realmente melhorar mais do que está. A gente hoje já tem um sistema, mas a gente sabe que precisa evoluir muito, né? E também a questão legal, determinando as responsabilidades, a obrigatoriedade da implantação dos programas. Se a gestão do lixo comum é vital para a sobrevivência de cidades saudáveis e com qualidade de vida, o que dizer do impacto do entulho na construção civil? O setor agride o meio ambiente ao longo de toda a cadeia produtiva, desde a ocupação de terras, extração de matérias-primas, produção e transporte de materiais, construção de edifícios e geração e disposição de resíduos sólidos. O começo para uma maior conscientização em relação ao assunto é trocar a palavra lixo e entulho por resíduos, segundo o engenheiro Olavo Arantes, que é conhecido como o Verde dentro do Sindicato da Construção Civil de Florianópolis. A primeira coisa é trocar essa ideia de lixo e entulho por resíduo. Quando você começa a trocar essa ideia de pensamento sobre resíduo, você começa a agregar valor. E aí você começa a partir do pressuposto que ele é um insumo e ele também é um recurso. Então, a partir de como é que você trata dele na obra, como é que você manuseia ele, para que lado, que destino, que nós também precisamos de matéria-prima para a obra, e talvez essa matéria-prima venha proveniente desse resíduo,
que nós podemos reprocessar ele, etc. Muitas vezes, claro, evidentemente, como a Flávia já salientou, você tem que usar ele racionalmente e às vezes economizando ele. Mas como uma vez ele já virou um resíduo, podemos retornar ele para essa obra de um outro tipo de material. Segundo Olavo, o cenário em Florianópolis está muito aquém do que se gostaria. Apenas 18% das obras são controladas pelo Sinduscom. O restante é de construção informal e autoconstrução. Por isso, faltam dados em relação aos números do resíduo da construção. Não é muito bom, assim, falar sobre um cenário propriamente mais amplo, não. É satisfatório quando a gente vê que as empresas saíram de um tempo atrás, em menos de 8, 10 anos, com a gestão da qualidade, isso se incorporou, ficou um pouco mais fácil, mas ainda estamos muito aquém do que deveríamos estar, né? Quanto mais numa ilha que nós temos como preservação natural, seria a grande ponta, né? Os materiais de acabamento são os mais impactantes. Então, na verdade, ainda falta muito sobre o ciclo de vida dos materiais. Quando eu estou falando assim, é como fazer essa engenharia reversa, não tem essa logística também reversa de reaproveitamento, porque nós temos muito material hoje que você tem disponibilidade dele e você não tem como botar ele numa condição de reutilizar. O recado aos arquitetos e profissionais do setor é para que conheçam o material que será aplicado e pensem de que maneira este produto poderá ser reutilizado. Nós não podemos hoje é pensar que eu posso extrair tudo que a natureza supostamente nos dá de brinde para que podemos fazer isso indefinitivamente. Ela tem um ponto de ruptura. Hoje está aqui a natureza, está se tirando... É. Utilizando e acaba que bota fora aqui. Então é meio ciclo. A gente tem que fazer girar. Tem que fazer girar, porque o ciclo da natureza ele gira, né? A árvore cresceu, caiu a folha, virou adubo, adubou a sementinha que virou a árvore. Quer dizer, o ciclo da natureza ele gira. E o que a gente está vendo hoje é que está tirando da natureza, está utilizando e está morrendo parado aqui, parado. Não gira. Então, assim, é um esforço coletivo mesmo, cada um no seu papel, buscando mudanças, né? Algumas coisas já aconteceram, que a própria regulamentação do setor, em termos, né, federais, e a gente tem que tirar do papel do nosso município, botar no chão, né? Quer dizer, fazer acontecer mesmo aqui em Florianópolis, e eu acho que isso é um esforço de todos. Para fazer o ciclo, também é fundamental a criação de usinas de beneficiamento desses resíduos, como já existem em Minas Gerais e São Paulo, por exemplo. Estão tentando licenciar a primeira, eu acho que em São José, ainda está com uma certa dificuldade. Evidentemente tem uma dificuldade ambiental muito grande para fazer esse tipo de licenciamento ainda. Né? Isso é uma coisa que também temos que conversar e de que maneira você possa montar isso de uma maneira correta. Mas ainda falta muito para nós. Depois da palestra, aconteceu o lançamento da revista Área, publicação especializada em arquitetura e design de Santa Catarina. A revista Área volta agora ao mercado depois de um tempo que eu digo que foi de amadurecimento, de análise do mercado, de busca de novos parceiros para consolidar uma publicação que se tornou referência por ser pioneira, né, em arquitetura e design de Santa Catarina. E a gente viu que essa publicação ela devia voltar. É agora com mais força, com parceiros de peso, como as Beia, Comissão Casa na parceria. Eu acho que isso também vem a engrandecer, melhora a divulgação e principalmente a circulação entre profissionais e empresas que gostam de arquitetura de qualidade. E com este final de tarde super bonito, neste dia agradável de outono, eu encerro mais uma edição do programa. Te encontro na próxima segunda-feira. Até lá!